soube. Você ensaiou pra fazer isso? Não. Ao vivo e a cor. O pai dela, seu pai dela? Ô pai, o que eu nem sabia que o senhor é pai dela? O que o senhor fala da sua filha acabar com o governante? Como é que é o nome do senhor?